todos. Gostaria de agradecer muito a presença de todos os visitantes, todas as pessoas que vieram à ExpoSec. Essa empresa trabalhou muito para vocês, trabalhou para vocês terem um evento de sucesso. E é isso que vocês vão encontrar aqui. Obrigado. O futuro está aqui na ExpoSec. Uma excelente feira para todos, excelentes negócios para todos nós. Muito obrigada. Que os negócios sejam cada vez melhores, que a tecnologia avance cada vez mais e que cada vez mais possa ser agregada ao serviço público de modo a dar ao cidadão o que ele precisa, o que ele merece, que é a segurança. Obrigado. Sejam bem-vindos à 21ª edição da ExpoSec. I'm just